A história deste homem é banal, como a de tantos outros que rolam pela vida. Ele havia conhecido dias mais felizes, até que o destino atirou sem amigos e sem recursos numa cidade desconhecida. Sem saber que rumo tomar, vagava pelas ruas. E durante muitas noites, dormiu nos bancos públicos. E até fome passou. Escorraçado, continuou a andar insensível à revolta dos elementos que, por certo, era bem menor da que lhe ia no coração. Todas as portas estavam fechadas para ele. Até que, inesperadamente, e depois de tantos tormentos, encontrou uma porta aberta. Vamos, Gilberto. Você não queria tanto encontrar um refúgio? Por que hesita agora? Isso, muito bem. Não, não volte atrás. Não deve fugir. Eu sei o que se passa na sua cabeça. Está revoltado contra tudo, não é isso? Mas daqui ninguém o enxotará. Ande para frente, Gilberto. Agora é hora para aquele que o recebeu em sua casa de braços abertos. Fale com ele. Fale. Diga você mesmo as palavras que estão na sua boca. Vamos, Gilberto. O que está esperando? Ajuda-me. O amigo aceita jantar comigo? Aceita? Piedade, reverendo. Não. Egoísmo. Preciso de um favor seu. É que uma das minhas paroquianas me manda todas as quintas-feiras uma galinha assada. Acontece que a de hoje é tão grande e tão gorda. Eu preciso de ajuda. Estou compreendendo. Como vê, o convite que lhe fiz foi puro egoísmo da minha parte. Venha comigo. E depois de secar esta roupa, jantaremos. Olha, caminha por aqui. Hein? Apesar da nossa fazenda ser das maiores e mais ricas do lugar, era pequena para abrigar os que viviam às custas de meu pai. Sem contar com os parentes que moravam nesta cidade e que foram sustentados por ele até o dia em que nos vimos às portas da falência. Da falência? Mas então a fazenda não era uma das mais ricas e mais prósperas do lugar? Foi. Até o dia em que meu pai entregou a direção a administradores desonestos. Mas então você não poderia ter evitado esta derrocada? Não. Eu estava na capital cursando o último ano da faculdade de medicina. Fui chamado às pressas. Quando cheguei era tarde demais. Apesar de tudo, lutei muitos anos para tentar salvar o que nos pertencia. Ninguém nos ajudou. Odiei a humanidade. Cheguei a descrer da existência de Deus. Desculpe-me. Depois, veio a ruína inevitável. Tivemos que vender tudo para pagar dívida. E meu pai foi morar de favor na casa de um antigo empregado nosso. Coitadinho, né? E então você resolveu vir tentar a vida aqui para poder continuar os estudos, não é? Foi.
e contava com os parentes. Embarquei cheio de ilusões. Quando cheguei, fui bater à porta daquele que se dizia nosso maior amigo. Por favor, me dizer, o dono da casa está? Não tem ninguém em casa, foi tudo viajar. Fiquei atordoado com a notícia daquela súbita viagem, porque eu escrevera anunciando a minha chegada. O que eu não sabia, porém, era que a notícia da nossa ruína fizera de mim um parente indesejável que todos procuram evitar, custe o que custar. Pode vir, papai. Tá vendo? O senhor fez tanto barulho e afinal o primo Gilberto já deu fora. Deu fora porque não ouviu você tocar piano. E se ouvisse, o que que acontecia? O que acontecia? Se metia aqui em casa para eu sustentar. Só isso. Espera lá. Mas será que você me acha com cara de Amélia? Ouvi toda a conversa, porque o som daquele piano me fizera parar. Foi uma grande desilusão. Quando procurei os outros parentes... Também mandaram dizer que não estavam, né? Tinham mudado de casa por precaução. E é estudo. Como vê, nenhum teto tenho para me abrigar. Você está vendo esta escada? Estou. Esta escada dá para um pequenino quarto que eu conservo sempre arrumado para os meus hóspedes. Mas no momento está desocupado. E eu ficaria tão contente se pudesse ser ocupado por alguém que me fizesse um pouquinho de companhia. Diga-me, Gilberto, se eu perguntasse a esse alguém a possibilidade de aceitar o meu oferecimento, o que pensa você que ele responderia? Estou certo que aceitaria, reverendo. Muito bem. Então venha comigo, que eu vou mostrar no seu quarto. Muito obrigado. Olha, lá você vai encontrar uma boa cama e uma boa gilete para fazer essa barba amanhã. Bom dia, reverendo. Bom dia, Gilberto. Então, dormiu bem? Ah, esplendidamente. Bem, crianças, agora vamos acabar com a brincadeira, ouviu? Bem, agora vocês podem ir para casa direitinho e não se esqueçam de voltar amanhã para a lição de catecismo, viu? Bem, então podem ir para casa. Viu? Até amanhã, até amanhã. Até amanhã. Bem, então, direitinho, bom? Mas
Obrigada, moço. De nada, princesa. Eu não sou princesa. É sim, é minha princesa. Quer? Quero sim. Vamos, minha filha. Já está ficando muito tarde. Vamos, mamãe. Até amanhã. Como é mesmo o seu nome? Gilberto. Então, até amanhã, Gilberto. Até amanhã, minha princesinha. Até amanhã, princesinha. Bebê, como há criaturas bem mais infelizes do que você. É, tem razão, reverendo. Acredito que tudo faria para ajudar essa criança. Se ao menos eu tivesse um emprego qualquer para terminar os meus estudos. Mas eu conheci uma pessoa que arranjou uma excelente colocação com o anúncio que viu no jornal. Por que você não tenta a mesma coisa? Eu vou tentar. E seguindo os conselhos do padre Simão, Gilberto começou a procurar emprego. Está parecendo que o dia não começou bem. Vejamos se aqui você terá mais sorte. Qual? A coisa não é nada fácil. Mas não há de ser nada, Gilberto. Reaja contra o desânimo e continue. Ainda temos o dia todo para procurar emprego. Boa noite, reverendo. Olá! Boa noite! Então, que tal? Arranjou alguma coisa? Absolutamente nada. Confesso que desanimei. Não diga isso, Gilberto. Não se esqueça que há sempre um amanhã na vida de todos nós. Sabe quem encontrei hoje? Não. O meu primo Silva Rego e a filha. Aham. É, mas não me reconheceram. E você mudou tanto assim nesses 10 anos? Eu não. Mas a minha roupa, sim. Não pense mais neles. Vamos jantar? Galinha assada, reverendo? Não, mas hoje não é quinta-feira. Que 10 horas, hein? Você não vai dormir? Ainda não, reverendo. Como não tenho sono, vou tentar rabiscar uns versinhos aqui neste papel. Então, neste caso, deixo entregue a blusa inspiradora. Quem sabe lá se ela não vai levar a glória e a fortuna. Bem, até amanhã, hein? Até amanhã. Trabalhe bem. Bom dia, Felipe. Bom dia, senhor doutor. Onde está o padre Simão? A esta dona deve estar na igreja aqui, senhor. Ah, obrigado. E Gilberto foi procurar o reverendo para mostrar-lhe os versos que fizera na véspera. Mas encontrou-o colocando um papel num vitrô quebrado. E por aquele indício, compreendeu que não havia muito dinheiro em casa.
preciso fazer alguma coisa para ajudar o reverendo. Preciso fazer alguma coisa. Também é só isso que você sabe dizer. Preciso fazer alguma coisa, preciso fazer alguma coisa. Por que não age em vez de ficar aí parado me olhando como um idiota? A culpa de tudo quanto tem acontecido é tua. Se você tivesse ouvido os conselhos que eu, o seu subconsciente, lhe dei, não estaríamos nesta situação. É isso mesmo. Foi a sua maldita teimosia que nos obrigou a sair da nossa terra para vir morrer de fome numa cidade desconhecida. É bem feito o que está acontecendo. Quem mandou ser idiota em acreditar que os parentes iam nos auxiliar? Pois sim, parentes. Parentes são os dentes e assim mesmo é preciso cuidado com eles, porque mordem a língua da gente. Quer um conselho? Livre-se deles e dos rabos de saia também. Sim, porque com a sua boa fé, qualquer um lhe arranca até a camisa. É por isso que dizem que Deus dá nozes a quem não tem dentes. Diverso, meu amigo. Se eu estivesse no seu lugar e tivesse um corpo só meu, faria miséria. Ei, oh, volta aqui, ó. Oh. Eu estou falando. Oh. Alô, alô, ouvintes do Brasil. Venham se inscrever ainda hoje no programa de calouros que oferece R$200 mil ao cantor ou cantora que vencer o disputado concurso e é irradiado todas as quintas-feiras às 10 horas da manhã nessa emissora. R$200 mil. Por que não tentar? Hoje canto uma manhã que não matei. Sinto muito que se sente que se sente meu carinho. Sinto vontade de cantar a vida inteira. E esta vida eu levo de qualquer maneira. Ouvindo a flauta, cavaquinho e viola. Eu sinto que meu coração tem a cabeça de um pandeiro. Esqueci que vivo cantando o ano inteiro. Esse chorinho que é muito brasileiro. Muito bem, esplêndido, ótimo, excelente, magnífico. E em continuação, vamos chamar agora o calouro Gilberto Silva. Quem é o seu Gilberto Silva? Quem? Seu Gilberto Silva? Ah, lá está ele. Faz favor, seu Gilberto, tenha bondade. Um pouco mais depressa, por gentileza. Faça observe, seu Gilberto, vem andando. Dá licença aí, por favor, dá licença. Se aproxime mais um pouco. Vamos, seu Gilberto Silva, por favor, aproxime-se, venha. Isto, perfeitamente, muito bem. Mas o senhor Gilberto Silva, o senhor não pode cantar sem gravata aqui, é humanamente impossível. Oh, senhor, mas que situação. Silêncio, silêncio. Momento, por favor, silêncio. Cadê a gravata? Eu não tenho gravata, não, senhor. Oh, mas que coisa. Tá bom, meu velho. Anuncia aí o que vai cantar, ouviu? E felicidades, ouviu? Muito obrigado. Vamos ver. Eu vou cantar uma canção de minha autoria, Porta Aberta. Gilberto, abaixa esse rádio. Você não ouviu, Gilberto? Abaixa esse rádio. Será que aquele maroto saiu e deixou o rádio ligado? Deixa as tacas quando chegar. Quinta-feira. Vinha por este mundo sem um teto, dormia as noites num banco tosco de jardim. Para mim, mas Deus, que tudo vê e nos consola, em seu sagrado templo me
acolheu. E além de me ofertar aquela esmola, meu destino transformou, meu sofrimento acabou e a minha vida renasceu. Tendo o emblema de uma cruz, essa porta não se fecha, contra ela não há queixa, são os braços de Jesus. Porta aberta por Jesus de Nazaré, vendou-me o bom caminho, hoje é meu doce ninho, novamente deu-me a fé. Porta aberta, já não vivo mais ao léu. Porta ser, que és na terra minha luz, és o bem que me conduz, desde o berço até morrer. Muito bem, ótimo, perfeitamente, cantou muito bem, esplêndido. Sim, senhor, meus parabéns, viu? Meus parabéns. Vou lhe dar um prêmio agora. Aliás, o senhor ganhou este prêmio merecidamente, viu? Felicidades, está ouvindo? Felicidades. Mas venha perto, viu? Que festa é essa? Quer dizer duas palavrinhas para os seus fãs, para os seus amigos? Não é? Não. Muito obrigado a todos. Ao senhor também. E até breve, com certeza. Vem cá, seu Gilberto Silva, vem cá. Volte para a visagem, Gilberto. Por favor, vem cá. Eu agora eu não posso, eu estou com muita pressa. Voltarei outro dia, sim. Faça bem, faça bem. Alô? É Gilberto Silva, minha senhora. Não, ainda não é nosso artista exclusivo. Deve ser contratado, sim, senhora. Não posso informar, minha senhora. Gilberto é a primeira vez que ele trabalha aqui. Sim, senhora. Você já viu essa? Uma camarada quer saber se ele é casado, se manda retratos. Alô? Se... Alô? Mas o que eu estava mesmo dizendo a você? O senhor dizia-me que ouviu ontem pelo rádio uma pessoa cantar uma canção que se parecia com a minha história. É exatamente isso. Acontece que, por falar nisto, você ontem, quando saiu, deixou o rádio ligado. É preciso economizar, meu filho. Porque quando as lâmpadas se queimarem, não podem ser substituídas por papel, como eu fiz com aquele vidro. Estarei sonhando? Aquele vidro não estava ontem ali. Quem o teria mandado colocar? Com certeza algum devoto anônimo, reverendo. Teria mandado colocar aquele vídeo. Não desligue o rádio, amigo ouvinte. Uma boa gratificação a quem trouxer ao nosso estúdio, o senhor Gilberto Silva. Onde é que eu já ouvi esse nome? Gilberto. Mas é o meu hóspede, então vamos... Qualquer informação poderá ser dada para o nosso estúdio. Telefone 420001. Thank you.
fazer um favor? Por que é que estão procurando o senhor Gilberto Silva? Gilberto. Ah, mas a senhora tem a certeza que é mesmo com o senhor Gilberto Silva que quer? Ah, bem, tá. Não, muito obrigado, hein? Muito obrigado. O senhor Gilberto? Reverendo? Faz favor de vir até cá? Pois não. Eu acabo de saber quem é que mandou colocar a vidraça da nossa capelinha. É curioso, eu estou ficando surdo deste ouvido. Não é isso nada. Pois olha, meu caro, surdo ou não, vai sair agora mesmo para ir àquela estação de rádio que lhe deu o prêmio. Viu? Mas ir à rádio a estas horas, reverendo, é tarde. Oh, meu filho, mas nunca é tarde para se ir ao encontro da oportunidade, meu filho. Vá. Está bem, eu vou. Até lá. Vá, Gilberto. Vá, porque desta vez você encontrará a porta aberta. Alô, alô, ouvintes do Brasil. A nossa emissora tem o prazer de apresentar neste momento, numa estreia sensacional, o nosso cantor exclusivo, Gilberto Silva. Nunca mais hei de esquecer que és na terra minha luz, eis o bem que me conduz desde o berço até morrer. Amor, que sonho lindo, encantador, mais lindo por quem me olhos tem amor, e tu vens desprezando sem razão a mim que choro e busco em vão teu ingrato coração. Meu bandolim leva tua voz ao coração que não me quer. Chama o cruel e de atroz, vê quem te pede a uma mulher, diz-lhe que o amo, que o adoro, tu que conheces o meu padecer, vai com tua voz, meu bandolim, ao meu amor falar por mim, porque sem ele eu vou morrer. Meus filhos, hoje é um dia de festa para nós. O nosso querido Gilberto acaba de conseguir aquilo que ele mais almejava na vida. Acaba de conseguir o seu diploma em medicina. Por isso, reuni a vocês todos para que possamos brindar o doutor Gilberto Silva. Então, a sua saúde e muitas felicidades. Felicidade. Você já é médico, Gilberto? Sou. E agora vou consertar as suas pernas o mais depressa possível. Você quer? Tem medo? Não, não tenho medo de você. Mas eu queria tanto beber a sua saúde de pé como todo mundo. Ah, a próxima vez que você beber a minha saúde será de pé. Você quer? Quero sim. Ah, muito bem.
Você quer falar comigo? Quero sim, Gilberto. Siga mais pertinho de mim. Assim está bem? Está. Você era capaz de tomar conta da minha boneca enquanto eu estiver dormindo? Sou. Cadê a boneca? Está aqui. O que é que você quer concordar? Eu quero brincar com as outras meninas. Você brincará, princesa. A máscara, Luísa. Eu não sou Luísa, doutor. Sou Marieta. Como? Uhum. Ela está doente e eu estou no seu lugar. Ora, mas eu já estou habituado com a Luísa. Eu também estou, doutor. Há muitos dias que trabalho ao seu lado. Não tinha ainda reparado. É natural, doutor. Quem sou eu para o senhor? Uma enfermeira igual às outras. Doutor Gilberto, eu não sou igual às outras. Agora, eu vou endireitar as pernas da menina mais linda deste mundo, não é? É, Gilberto. Não tenha medo. Eu não tenho medo. Mas não sai de perto de mim, sim. Não sai não, princesa. Prenda esses cachinhos que ela vai dormir. Sim, senhor doutor. Tenha medo, princesa. Agora vamos contar. Põe a máscara. Um, dois, três, quatro, seis. Posso começar? Já está dormindo? Sim, pode começar. Acorda, princesa. Acorda. Acorda. Então, ficou com medo? Eu não tenho medo de você. Onde está minha boneca? Beleza. Que belezinha. Agora fique bem quietinha para ficar boazinha de pé. Sim? Sim, Gilberto. Então feche os olhos. Doutor Gilberto. Não fale. Sua filha precisa descansar. Muito obrigada. Bem, por hoje acabamos. Olá, beleza. Como vai? Está boazinha? Que trabalho me deu a senhora, hein? Pode levá-la. Temos mais alguma coisa para amanhã? Só o doente do 412. O do 12 não. Aquele menino está muito fraco. Só poderá ser operado quando eu voltar de viagem. Luísa, é preciso vigiar o operado de hoje.
Não se esqueça que ele não poderá fazer o menor movimento durante 48 horas. Não se preocupe, doutor. A enfermeira de plantão já está avisada. Está muito bem. Amanhã cedo virei vê-lo. Até amanhã, Luiz. Até amanhã, doutor. Até amanhã, doutor Gilberto. Até amanhã, Marielle. Tendo um emblema de uma cruz, essa porta não se fecha contra ela, não queixa. São os braços de Jesus. Doutor Gilberto, eu não sou igual às outras. Sou igual às outras. Oh, senhor, mas que obsessão. Bom dia, doutor. Bom dia. Então, como vai o menino? Muito bem. Esplêndido. Oh, dona Marieta, a senhora chegou cedo hoje. Eu não saí daqui, doutor Gilberto. Aliás, foi ela quem manteve o menino imóvel a noite toda. Mas como a senhora não tinha obrigação de ficar... Eu sei, mas às vezes a gente se deixa levar pelo coração. É, e passa a noite acordada tendo que trabalhar no dia seguinte. Pois muito bem. Por hoje a senhora está dispensada do seu trabalho. Mas é que eu... Vou levá-la à sua casa e a senhora vai dormir o dia todo. Oh, mas doutor Gilberto... São ordens do médico. Vá se preparar enquanto vejo o doente. Está bem, doutor. Que é isso, Marieta? Vai para casa. Vou e com o doutor Gilberto. O doutor Gilberto, duvido. Vamos, dona Marieta. Vamos. E é esta a minha história. Sendo órfão como sou, passo a mais triste e vazia das vidas num quarto de pensão. Minha única distração é o rádio. Aposto que gosta de novela. Não, só ouço o seu programa. Ah, muito obrigado. Cuidado com a direção, doutor Gilberto. Não tem perigo, não. Diga uma coisa, tem algum compromisso para esta noite? Tenho. Ah, é pena. Ainda estamos muito longe? Não, já estamos chegando. É aquela casa amarela ali adiante. Ali? Obrigada por tudo. De nada. Até amanhã. Até amanhã, não. Até logo. Como? Não vai cantar na rádio hoje? Vou por quê? Porque eu também vou para ouvi-lo. Ah. Até logo. Dona Maria, te espere. Até logo, doutor Gilberto. Porta aberta, tendo emblema de uma cruz. Essa porta não... Excelente perfume. Você hoje está muito contente. Ah, eu tenho motivos, reverendo. Vou ao encontro da felicidade. Não procure adivinhar. Talvez logo mais lhe conte o meu segredo. Até logo, reverendo. Até logo. Até logo. Gostou do meu programa? Muito. Só lamento que tantas mulheres pensem como eu. Ah, isso não tem a menor importância. Porque às vezes cantamos para multidões e, no entanto, dirigimos a uma só pessoa. Como deve ser feliz essa pessoa, não é? Não sei. Talvez nem mesmo ela saiba a simpatia que me inspirou. E por que não procura saber? Ah, é cedo ainda. No dia que eu tiver a certeza, a senhora será a primeira pessoa a saber de quem se trata. Uhum. Gosta de dançar? Conforme o par. Suponhamos que esse par não saiba dançar. A senhora teria coragem de se arriscar? E por que não? Ah. Bom dia. Bom dia. Diga uma coisa, há quanto tempo a princesa foi operada? Há 15 dias. Está passando muito bem. Está passando bem? Está bem, obrigado. Ah, é verdade, dona Marieta. Doutor... Depois eu digo, tá? Thank you.
Naquela noite, Marieta recebeu um convite pelo telefone e aceitou. A seguir, começaram a chegar os clássicos presentes. Caixa de bombons, um ramo de flores, mais outro, uma corbeia. E no meio das flores, uma joia custosa. No entanto, Marieta impacientava-se. A esperta criatura esperava ansiosa por outra coisa além de flores e joias caras. Chegou outro presente? O que será desta vez? Quando a caixa foi aberta, Marieta viu seu rosto refletido no pequeno espelho. Suas mãos curiosas descobriram uma minúscula boneca vestida de noiva. E há mais alguma coisa? Uma aliança de noivado? Então é um pedido de casamento. Convenhamos, e feito de uma forma imprevista. Mas afinal, não era isto mesmo que você esperava, Marieta? Uma aliança? O que está procurando nesse baú de relíquias familiares? Ah, já sabemos. Você quer mandar a resposta à carta de Gilberto? Sim, Marieta. O seu futuro marido gostará desta singela medalha. Pode mandá-la com o sim que ele espera. E parabéns, você venceu em toda a linha. Que calorzinho está fazendo. José, é? Abre a janelinha. Ah, pois não, priminha queridinha. Vou abrir a janelinha. Engraçadinho, hein? É de família. José, eu não admito falta de respeito. A Maricota está chegando. Então, Maricota, ele te recebeu? Recebeu? Mandou dizer que estava viajando. Pudesse de glória. Olha, traz o meu prato que eu estou com uma fome danada. Ah, vou trazer o feijão bem quentinho pra dona Maricota. Desculpe. Viajando? Viajando? Ah, isso é um desaforo. É uma afronta. Não querer saber dos parentes. Olha só quem fala. Foi você quem o escorraçou de casa depois que ele veio da fazenda? Pobre rapaz. Quando eu soube disso, fiquei furioso. Não foi, Lindoca? Foi, Leãozinho. Eu também tive tanta pena delezinho. É? E quem foi que se mudou para não receber o parente pobre que vinha de fora? Não, não foi nada disso. Mudei porque o apartamento era muito úmido. Não foi, Lindoca? Foi, Leãozinho. Era muito úmido. Passa farinha, Leãozinho? Pois não, Lindoquinha. Muda de chapa, Lindoca. Que diabo, só da Elionzinha, Elionzinho. Rego, eu não admito que você insulte a minha cara à metade. Hein? Metade? Isso não é nem um quarto de gente que para a metade. Leãozinho, você não reage? Quem? Você. Reage. Ah, sim. Rego. Leão. Rego.
Leão. Rego. Leão. Quando me enfureço, eu sou um leão descontrolado. Eu sou pior que... Que o quê? Quem é você na ordem das coisas? Um leão aposentado. Calma, leãozinho. Já foi. O quê? Leãozinho, hoje eu sou um leão. Então sossega. O que é isso? Não briguem que fica feio. Os vizinhos podem ouvir. Bem, eu acho que é tempo de tratarmos do assunto que interessa a todos nós. É claro. Vocês querem fazer as pazes com o primo, não é isso? Queremos. Pois então façam como eu que vou assistir ao seu casamento. Ah, mas... Chega. Qual é a objeção agora? A mesma de sempre. Ele não adquirir os receber em sua casa. Mas quem foi que falou em casa? Ele falou, não? Falou. Escutem aqui. O casamento não vai ser na igreja? Vai. É. Não vai ser um ato público? É. Então qualquer pessoa pode assistir, não é isso? É. E então, uma vez lá dentro, no meio das felicitações gerais, será fácil fazer as pazes com ele. Eu, por exemplo, vou jogar por tabela para chegar ao primo. Mas eu não estou compreendendo o seu joguinho, primo José. É bom mesmo que não compreenda, sabe? Porque senão você poderia estragá-lo e eu não vou nisso, não. Mas, ó primo José. Hã? Você vai mesmo assistir ao casamento? Bom, Leãozinho. Eu faço questão de conhecer a minha nova priminha. Você pegou? Não. Mal-entendido que há tanto tempo nos separa e que me tem feito chorar lágrimas que tenho. Não é, Maricota? É, papai. Eu gosto tanto de você, priminho. Dá outro abraço de mim. Eu também, primo Gilberto. E eu, então? O priminho sempre esteve dentro do meu coração. Eu sei que vocês sempre gostaram muito de mim, tá? Vocês dizem. Ah, lindoca, minha vida. Vem ver a esposa do nosso primo Gilberto. É um amorzinho. Ah, não diga. É um encanto, vem. Eu sou seu novo primo, José. Gilberto nunca lhe falou de mim? Admira-me. Nós somos amicíssimos desde crianças. Neste caso, muito prazer em conhecê-lo. Espero vê-lo muito breve em nossa casa. Acredite, querida priminha, que o prazer será todo meu. Nosso, José. Nosso. Não se esqueça que Marietinha também é nossa priminha. Gilberto, o reverendo está chamando. Muitas felicidades, meu filho. E que Deus o abençoe. Muito agradecido, reverendo. Gilberto, eu quero beber a sua saúde. Vem cá, sim.
Venha você até aqui. Mas ela ainda não andou sozinha, Gilberto. Mas vai andar agora mesmo, quer ver? Levante-se, princesa. Vamos. Não tenha medo. Não, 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 deixe ficar, minha senhora. Ela terá de ficar de pé só. Ela vai andar sozinha. Vamos. Levante-se. Vamos. Caminhe. Tenha confiança em você mesmo. Firme, princesa. Firme. Ande. Venha. Venha. Assim, venha. Assim, venha. Isto. A sua saúde. Os noivos estão fugindo. Até amanhã, meus amigos, até amanhã. Marieta não voltou mais ao hospital. Em compensação, Gilberto trabalhava noite e dia, enquanto o primo José fazia companhia à sua esposa. A nossa! Ai, o doutor Gilberto? Um momentinho. O patrão quer falar com a senhora, dona Marieta. Alô? Estou boa, mas com muita saudade do meu maridinho. Ora, você prometeu levar meu cassino hoje. O meu vestido novo está tão bonito. Se você não ficasse zangado, eu podia ir com José. Posso? Ah, meu maridinho é um anjo. Até logo. Um beijo para você. Mais outro. Até logo. Que pena. O quê? Não ter sobrado um beijo para mim também. Marieta. Perdoa-me, Marieta, por ter deixado meu coração falar tão alto. Mas desde que você se casou com Gilberto, eu venho sufocando a ânsia de gritar ao mundo inteiro que a amo como se ama uma só vez na vida. E agora que já sabe de tudo, expulse-me se quiser. Mas antes, perdoe-me. Já está perdoado, Gilberto. Por esta vez. Onde vai? Me vestir para irmos ao cassino. Mas que pouca vergonha. Namorando o primo do patrão nas minhas barbas. Deve estar cansado de esperar. Hã? Quer tomar um cafezinho enquanto a patroa não desce? Aceito. Salomé, sabe que você é muito simpático? Uhum. Deve ter namorado, não é? Tive, mas briguei. Por quê? Porque ele tinha uma porção de primos. Ué, o que é que tem isso? Tem que, quando eu me casar, não quero dessa gente na minha casa. Por quê? Porque tudo quanto é primo que eu conheço, gosta de namorar a mulher do dono da casa. Acabou o café? Quer mais alguma coisa? Não, para mim chega. Esperou muito por mim? Por você eu esperaria a vida toda, Maria. Lisonjeiro. Acho bom você deixar de telefonar o dia todo, porque o Gilberto pode saber e ficar zangado. Como é feliz esse cigarro. Por quê? Porque pode beijar a sua boca. Tenha modo, José. Salomé? Patroa? O carro já está no jardim esperando. Então, vamos por aqui mesmo. E o tempo foi passando. 5 anos. Chegou o dia do aniversário de Marieta.
Até logo. Quem é Salomé? Dona Zizinha. Dona Zizinha outra vez? Pois é. Ela toca o telefone pro doutor Gilberto o dia inteirinho. Chegou uma carta para ele. É de mulher. Não sabe, cheiro cheio. Marieta! Já vou, Gilberto. Vem, meu coração, perfuma. Nas flores. Pronto, pronto. Gostou? Tão linda, Gilberto. Salomé? Patrão? Onde estavas? Atrás da porta. Quer dizer, eu ia passando. É, justamente atrás da porta quando te chamei. Sim, senhor. Telefonaram? A dona Zizinha telefonou. Ah, sim? E chegou uma carta para o senhor. Onde está? Está ali. Dá esta carta, Marieta. Estavas esperando por ela? Ora, o médico sempre espera a carta dos clientes. E das clientas também? Também, dá a carta. Estava com muita pressa, hein? Com certeza da tal Zizinha. Ah, deixa de bobagem, vê a carta. Você gosta dela, Gilberto? Gosto. Gosto só da minha mulher. Oh, Gilberto. Cafézinho. Pode servir, Salomé. Já tem açúcar? Ainda. Afinal, você cisma tanto com a pobre Zizinha Souza e, no entanto, se a conhecesse, teria pena dela, sabe? Zizinha Souza? Curcunda, dentuça, tem as pernas tortas, o rosto todo crivado de espinhos. E ainda por cima, coitada, é uma nevropata. Que palavra bonita! E esta carta? Lê. Um vestido de passeio 2000 cruzeiros. É da costureira. Está satisfeita? Perdoa, mas quem ama tem ciúmes. Quando tem motivos. Eu, por exemplo, poderia ter ciúmes desse idiotinha do meu primo José, que não sai aqui de casa. No entanto, como confio cegamente em você, nem me preocupo. E pode confiar, você foi e será sempre o meu primeiro e único amor. Lembra-se dessa medalha? Pensei que a tivesse dado alguém, a tal Zizinha. Prometo que só a darei à mulher que a substituir no meu coração. E como isso é impossível, ela ficará aqui guardada para sempre, desconfiada criança. Então, gostou do presente? Muito. É lindo, Gilberto. Mas hoje festejamos 2 aniversários. O meu... 5 anos de casados, não é isso? É. Que isso? Este presentinho é para os dois? Presentinho? Aham. Interesseira. Não. Aqui está o cheque. Que dá! Que bom, Gilberto. Agora tenho 500 mil cruzeiros no banco. Tenho não, queria. Este cheque também fosse seu. 500 mil cruzeiros? E não vai ser? Não, porque desta vez ele vai ser jogado à sorte entre você e os meus parentes. Mas... Não reclame, porque eu tenho a impressão que a dona Felicidade vai simpatizar com você. Senhor Cuba, dona Mariposa, senhora e senhora Leão. Olha o priminho, que simpatia. Como está, querida? E a Marieta, como ela está linda, que abraçada, que amor. Oh, querida prima, um verdadeiro amor. Ai, eu quero abraçar a aniversariante. Oh, muito obrigada. Aqui eu tenho. Ora, não precisava se incomodar. Foi o que eu pude arranjar. Custou 5 cruzeiros. Ó, oh, como você está bem disposto, priminho. Eu ouvi dizer que você tem trabalhado demais. Não. É preciso ter muito cuidado. Não, posso abraçar a aniversariante? Não, eu faço isso por você. Sabe? Ele é muito gozado. É. Pois bem. Marieta conseguiu livrar-se de mim, mas você não me escapará. Ora, essa por mim você pode me abraçar, homem. Parabéns, querido primo. Então, parabéns. É. Vem cá, Marieta. Vem cá. Olá, deixa aqui conosco. Salomé. Chamou o patrão? Traz champanhe. 1 ou 2 garrafas? 2.
Se for possível. Pois, sim. É de acabar com o baile. Oh, Rego, o Gilberto está chamando. Quem? O Gilberto. Ah, tá, sim. O que deseja, meu querido priminho? É que antes do champanhe, eu tenho uma surpresa para vocês. Dentro desta sacola estão vários papéis contendo todos os nomes dos meus parentes e de minha mulher também. Ora, o primeiro nome que sair vai ser o Felizardo, que vai receber um cheque de 100 mil cruzeiros. Tira a sorte. Telegrama, patrão. Maricota. Papai. Me segura que eu vou ter uma coisa. Rego, agora não. Não treme, Leão, não treme. É a primeira vez que um leão treme. Mamã. Ericota? Erieta. Seu Gilberto, a dona Felicidade foi minha amiga. Desta vez não foi a Felicidade, não. Porque todos os papéis tinham o seu nome. O quê? Não diga nada. Esconde isso. Está bem. Vai. O que foi, Gilberto? O que aconteceu, priminho? Meu pai está muito doente. Oh. Salomé, patrão. Manda o chofer preparar o carro. Sim, senhor. Me desculpem, eu tenho que partir imediatamente. Oh, Marieta. Mas que coisa horrível. Coisa. Logo hoje. Parece impossível. Acontece cada uma. Essa partida forçada não estava na minha escrita. Eu que contava dar uma facadinha nele hoje. E eu também. Eu estou precisando tanto. A sorte havia de sair justamente para ela. Ah, sacolinha ingrata. Não fosses nada, camarada. Escuta aqui, pessoal. Só por brincadeira, vamos ver para quem sairia o cheque. Se não tivesse saído para a Marieta? Ah, não adianta. Mas em todo caso, não é? Não custa nada. Pois é, não custa. Deixa ver um. Já que não custa... Marieta. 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 Marieta? Fui roubado. Fomos roubados. É. Que sujeitinho indecente. É mesmo? Saiu a nós o malandro. Se saiu. Mas isto é um desaforo. É. Eu contando é isso. Isto. É. Pode? Cachorro. Se ele queria dar um presente à mulher, por que é que não deu com o dinheiro dele? Em vez de dar com o dinheiro que ele dizia que ia dar para nós. Se eu não tivesse a certeza de que fomos contemplados no seu testamento, eu quebrava-lhe a cara. A minha cara? Não, a dele. O que foi que você disse? Você falou em testamento. Você não ouviu? Ouvi. Tem certeza? Se tenho. O testamenteiro dele é um velho amigo meu. E você sabe, né? Conversa vai, conversa vem, coisa ilusa, uma caixazinha lá. Ele me deu a perceber de que o homem fez testamento. E nós fomos contemplados. Ah. E agora você sabe, né? Quanto mais depressa ele esticar a canela, melhor para nós. Meu filho, não é por falta de promessa que ele não morre. E se morrer, já vai tarde. Se vai. Ultimamente, nós só temos andado de luto por conta da morte dele. Não é, Leãozinho? É, lindoca. Deixa estar, macacada. Virei de fazer a caminha de vocês. Você vai demorar muito? Não sei, mas voltarei logo que posso. E vocês, olhem por minha mulher. Com o maior prazer. Muito obrigado. Você encontre já restabelecido o nosso querido velhinho. São os meus votos sinceros. Muito obrigado. E os meus também. Os nossos.
Julião. Tá bem, muito obrigado. Que ele esteja completamente restabelecido. É, filho, mas adeus. Boa viagem, primo. Eu estou com um pouco de Vai com Deus, vai. Obrigado. Que o automóvel te pegue, viu? Ou pega um automóvel. Adeusinho. Boa viagem. Adeus. Não, não, José. O que tu me pedes é impossível. Eu não posso concordar com esta farsa odiosa. Deves estar louco. Estou louco, sim. Sabes por quê? De amor por ti. De desespero ver que gastas a tua graça, a tua mocidade e o teu talento cantando em dancings baratos. Em vez disso, podias estar na América do Norte. Lá que é teu lugar. Lá serias grande, aplaudida, triunfarias entre todas. Não penso que toquei nesse assunto visando meu bem-estar. Não. Eu só penso em ti, no teu futuro, no teu triunfo. E eu viveria feliz ao te saber feliz. Tendo teu amor, o que me importa o resto? Para que sermos ambiciosos, José? Além de tudo, o que pretendes fazer é um crime. E eu não teria coragem. Pois bem, então não se fala mais nisso. Não te zangues comigo. Não, minha querida Lola. Não estou zangado, não. Apenas os 500 mil cruzeiros irão para outras mãos. 500 mil cruzeiros? Que cantaste ontem no clube? Não me respondes? Se eu fizer o que queres, nunca me deixarás? Juras? Juro pela sinceridade do meu amor por ti, minha Lola. O que devo fazer? Em primeiro lugar, mudar o teu nome para o de Zizinho. Zizinha Souza. Estás vendo esta medalha? Guarda bem na tua bolsa, porque dela dependem os 500 pacotes. Não compreendo, José. Então, o caso é o seguinte. Agora presta bem atenção. Vais à casa de Gilberto e lá chegando... Lola se preparou para ir à casa de Gilberto, onde Marieta, aproveitando a ausência do marido, esperava José para ir com ele a uma festa. Patroa, tiene acá uma senhora que quer falar com você. Manda entrar, Salomé. Já entrei. E a senhora matando Gilberto? Sim, sou eu. Com quem tenho o prazer de falar? Meu nome é Zizinha Souza. Mas a senhora não tem espinhas, não é vesga, nem dentuça, nem tem as pernas tortas. Desejo falar-lhe em particular. Salomé, já estou indo. Tenha vontade de sentar-se. Madame Silva, eu não tenho o hábito de enganar ninguém. Por isso vim aqui para esclarecer uma situação na qual não me cabe a menor culpa. E a senhora não tem uma espinha? Como? Continue, por favor. Há um ano atrás, fui apresentada a um homem que me garantiu ser solteiro. Disse chamar-se Gilberto Silva. Não. No entanto, eu soube que ele é casado e senhora mente, retire-se de minha casa.
Como quiser. E medalha? Esta medalha lhe pertence? Sim. Meu marido sempre a deixava comigo quando viajava, para que eu não o esquecesse. Assim dizia ele. Que sujeira! Eu creio que foi a revolta pelo seu procedimento que me fez vir aqui. Mas não fique triste. Eu os restituo. Seu marido e a medalha. Com licença. Marieta, o que é que você tem, Marieta? José, você ainda me ama? Muito, Marieta, muito. Então, leve-me para onde quiser. Oh, como seremos felizes. Não, não é possível. Eu não tenho direito a tanta felicidade. Você é habituado ao luxo, ao bem-estar, não poderia ser feliz ao lado de um João Ninguém como eu. Se é esse o motivo, o que eu possuo chega para nós dois. Basta, Marieta. Não aceitaria o auxílio de uma mulher, um homem de princípios e de caráter como eu. Bem se vê que você não me conhece. Se você me ama, como disse, é essa a prova que exijo do seu amor. Pois bem, seja. Venceu, Marieta. Só você mesmo poderia fazer sufocar a voz da minha própria consciência. Espere-me, José. E Gilberto? Gilberto não merece mais o meu amor. José. Jura que nunca me deixará. Juro pela sinceridade do meu amor por você, Maria. Zé, Gilberto, é a letra da dona Marieta. Meu Deus! Posso levar a maleta para cima, patrão? Pode. Ele encontrou seu pai, doutor Gilberto. Morto. Coitado. Onde está a Marieta? Dona Marieta. Patrão, Dona Zizinha está aí outra vez.
vizinha. É impossível, Salomé. Ela é paralítica. Paralítica? Doutor Gilberto, perdoe-me. Quem é a senhora? Meu nome é Lola. Lola o quê? Quando ela veio aqui falar com Dona Marieta, ela disse que se chamava vizinha. É verdade. Disse. Fui levada a mentir por amor a um homem que me obrigou a representar uma comédia infame. Por que me vem contar tudo isso? Porque este homem é seu primo. E depois de me abandonar, fugiu com a sua esposa. E esta medalha? Ele tirou-a de seu bolso e disse que eu mostrasse a sua esposa. Agora compreendo. Doutor Gilberto. É isso mesmo, Gilberto. Uma desgraça nunca vem só. Patrão, me desculpe o que eu vou falar, mas a patroa não gostava de se ouvir verdade. Ela vivia namorando seu primo José pelo telefone. E esses seus parentes estavam todos rezando e fazendo promessa para o senhor morrer logo, para ficarem com quem era seu. Patrãozinho, eles são brancos, mas têm a alma da cor da minha pele. Patrãozinho, se eu pudesse fazer alguma coisa para o senhor não sofrer tanto. Já o fizeste, Salomé. Não me esquecerei nunca. Foste a única criatura amiga que tive nesta casa. Não chore. Vai. Vai que ainda tenho muito o que fazer. O que devo fazer agora? Como abafar esta angústia que me atormenta? Se eu pudesse fugir de mim mesmo, se eu pudesse arrancar de dentro de mim o Gilberto que sinto estar morto, não pensar mais, esquecer tudo. Mas como esquecer? Como? Quem é a belezinha do papai? Quem é? Olha aqui. Eu acho bom você deixar de intimidade comigo e me pagar os atrasados, porque eu tô cansada de viver de beijo. Ah, paciência, filhinha, sim. Paciência que é bom pra vista. Ah. Vejamos o que diz no jornal. Japão. Diversos oficiais japoneses praticaram o akaraki. Karaki. Talvez não lembre mais o um bonde entrou por uma quitanda dentro, matando diversas telinhas. Isso não interessa. Chamando as mãos.
O doutor Gilberto Silva, vitimado por um terrível desastre. Coitado. Mais um que vai pro bebelhão. Eu com a... Gilberto! Ah, meu Deus! Que socorro, dona Maricota! Socorro! O que foi, criatura? Seu pai tá tendo uma coisa! Oh, papaizinho, papaizinho, que foi isso? Fala, papai! Fala! Papai! Fala! Fala, papai! Fala! Oh, meu Deus! Que infelicidade! Felicidade o quê? Você devia dar graças a Deus. Nós vamos ficar milionários. Você sabe lá o que é isso? Ô, Maria das Neves, traz a cebola. Depressa, Maricota, depressa. Senão chegaremos tarde à missa do Gilberto. E nós precisamos estar na hora, senão fica feio. Eu acho até que nós vamos de automóvel. De automóvel? Que isso, papai? Que isso o quê? Que isso o quê? Nós agora vamos ter dinheiro aberto. Vamos morar num palacete. Sim. É o mais certo ele ter deixado a casa para mim. Eu sou o parente mais velho. Você está louco? Isso não é louça para um homem como eu. E você, Maria das Neves, pode quebrar tudo que se vê em casa. E a mobília? A mobília? Também. Tenho dito. Maricota, vamos. O que é que você vai fazer com esta cebola numa missa de defunto? Na ocasião, você verá. O senhor está louco. Mas, enfim, ordem é ordem. Então, lá vai. Chorando muito pouco, Maricota. Chora. Enrola a cebola no lenço e faz com o meu. Espia só. Coitado do Gilberto. Rego, me empresta a cebola. Cuidado, só temos essa lá em casa. Agora não adianta mais nada. A missa já terminou. Só falta entrar na bolada. Cuidado que vem gente aí. Pésames. Obrigada. Meus pésames. Ser rico. Meus sinceros pésames. Meu pobre Gilbertinho. Que infelicidade. E agora que vai ser da minha vida, eu não posso viver sem ele. Nós não podemos viver sem ele. Não podemos, não. Obrigado. Obrigado. Rego, você acha que nós fomos mesmo contemplados no testamento? Se fomos, vocês vão ver. Bom, agora tem uma coisa, hein? Se eu, como parente mais velho, for contemplado com melhor quinhão, vocês não se assustem, hein? Isso é que não. É isso mesmo? Sim. Por que que você há de levar a melhor parte, nada tendo feito pelo defunto? Leão, leão. Largo o defunto, porque o defunto é meu. Boa tarde, senhor. Boa tarde. Boa tarde, senhor testamenteiro. Ele gostava mais de mim. Deixou que ele deixou pra mim, que eu sou parente mais próximo, viu? Parente próximo. Ah, que leãozinho aqui. Cala a boca, leão. Você fica dando palpite. Você não sabe de nada? Olha que coisa horrível. Deixou nada. Eu tenho que ligar.
que será que ele está demorando tanto? Que será, hein? É, sim. Sei lá. Eu vou perguntar. Quando quiser abrir o testamento, Souza, não faça a cerimônia. Eu sei perfeitamente, mas é que ainda falta alguém. Boa tarde. Boa tarde, senhor vigário. Boa tarde. Tenha bondade. Escritura de testamento público que fez Gilberto Silva na forma abaixo. Saibam quantos este público instrumento de testamenteiro virem, declaro eu, de Gilberto Silva, deixar para o meu primo Leão Silva um pente. Hein? O quê? Um pente? Que gozado! Senhores, por favor, para o meu querido parente Rego e Silva... Querido, viu? O coitadinho gostava muito de mim mesmo. O que foi que ele deixou para mim? Um burro. Um burro? Que gozado! Que coisa louca! Um burro? Ah, é assim? Pois muito bem. Acabou-se o luto. É isso mesmo. O pente, que eu tenho. E o burro está no jardim à sua espera, senhor Rego. Para a minha fiel empregada, Salomé, deixo uma renda mensal de 3.000 cruzeiros. Todos os meus restantes haveres serão entregues ao meu grande amigo Padre Júlio Simão, para fins de caridade. Este é o meu testamento de disposições para depois de minha morte, pelo qual revogo outros quaisquer anteriormente feitos. Ô, Maria da Gente, o que é isso? Pode entrar, patrão. Está tudo quebrado. Só falta isso. Olha, eu podia fazer a fineza de me dar um cigarro. Para quê? Para embriagá-lo mais do que já está? O senhor acha que estou bêbado? Acho. Pois não estou. Já estive quando me casei. A filosofar não é certo. Para lá para o rei que o padre. Sujeito. O cavalheiro pode me dar um fósforo? Um fósforo? Pois não. É. Olha, rapaz, olha aqui, ó. Olha lá. O cavalheiro pode fazer a fineza de me dar um cigarro? Um cigarro ou um charuto de cigarro? Obrigado. Por favor, é? Obrigado. Não tem de quê. Olha aí, caiu. Que caiu, vi eu. Agora apanho. Ah, isso é fácil, é só baixar, ó. Deixa ficar que eu apanho meu amigo. Meu amigo? Teu amigo. Depois que cair,
É o primeiro homem que me chama de amigo, sabe? Escuta aqui, ó. Como te chamas, hein? Pedro Cruz para os filhos. É, rapaz, que negócio é esse? E o teu nome, como é, hein? Não é. Foi. Foi? Mas nós estamos no presente. Mas eu pertenço ao passado. Olha aqui. Só pertenço ao passado que morreu. Pois é, eu estou morto. Este diabo é maluco ou está bêbado? Mas então o meu amigo é defunto? Tô. É, está se vendo. Mas já morreu há muito tempo? Há 2 anos. É? Pois olha, está muito bem conservado. Diga-me uma coisa. O meu amigo não me contou como é que morreu. A história de minha morte começou quando eu soube que minha mulher tinha fugido com outro homem. Abandonei para sempre a casa onde tinha julgado seus filhos. Comecei a andar pelas ruas sem ver coisa alguma, sem ouvir coisa alguma. Andei horas seguidas. Quantas? Não sei. Procurei me afastar cada vez mais e mais, querendo fugir de tudo e de todos. Não sabia o que fazer de mim, até que o destino me indicou o caminho. Me arranja aí um níquel. É pra beber, sabe? Eu bebo só para esquecer que não tenho dinheiro. É só por isso. Eu bebo só para esquecer. Esquecer. Não queres fugir de ti mesmo? Então vamos. É tão fácil trocar de roupa com ele. Todos pensarão que morreste. E assim ficarás livre. Livre para poder esquecer. Vamos. Anda cá, me ajuda aqui, anda depressa. Alô, alô. Alô, aqui fala Manuel de Jesus. Outra vez, S.O.S. Rapaz, eles são esquentadinhos, hein? Ah, isto não foi nada. Briga boa foi uma em que este balcão foi parar lá fora. Olha aqui, vai botando aí um... Deixa que eu falo. Pera, rapaz,
O que é que vocês querem? Deixa que eu falo. Quero. Espera aí, eu quero. Não, piada eu não vendo, não. Estamos fritos. Que é isso, seu Manuel de Jesus? Oh, só uma branquinha. Dois dedos. Não, dois é pouco. Não, três é demais. Nada disso. E não adianta você contar uma história da sua vida outra vez, porque não me comovo mais. Você também tem história? Se tem. E acabei assim pelo mesmo motivo que o desgraçou. Uma mulher? Uma mulher. Como foi? Conta-me. Nasci artista. Percorri todos os países, fazendo rir toda a gente. Ah, eu era o palhaço mais querido e o mais endiabrado do mundo. Ninguém saltava mais do que eu e ninguém fazia rir mais do que eu. Até o dia em que a minha companheira fugiu, deixando-me nos braços uma pequenina boneca de carne, que também não quis ficar perto de mim e fugiu para o céu. Daí fui caindo, ninguém mais ria das minhas graças. Fui descendo a passos de gigante, a escada da decadência, até que fui despedido de um circo de última classe. Nunca mais fui coisa alguma. Ó, Manuel, bota uma cerveja aqui pra nós. Já vai, já vai. Faz o favor, tem aqui uma mesa que dá pra todo mundo. Então faz o favor. Ora, faça agora, faça agora. Então, o que é que vossas insolências mandam? Querem champanhe, porto, barril ou anis cachado? Não, nada disso. Traz uma garrafa de branquinha da boa. Tá? Mas ligeiro, viu? Não demora muito. Temos aí uma que é uma verdadeira especialidade. Vai ser essa bacana. Mas que lugar horrível este aqui. É mesmo. Você não quer um assunto para o seu novo livro? Quero. Pois então você o encontrará aqui. É. Você tem razão. O que é que tu vais tomar, hein? Eu vou tomar um Fernet. Bota Fernet. Onde é que está a gaita? Bom, isso a gente paga depois, não tem importância. Não pode ir porque os carrega. Ah, pois perdeu um freguês. Dois, eu não venho mais aqui. Vocês não querem mais nada, não? Cá em casa não tem fiado. Para os pilantras. Diga-me uma coisa, o que é que aquele homem ali queria? Querem me ver à minha custa. São dois vagabundos, não faça caso, não. Pois esta branquinha é uma especialidade de cada casa. Não vai gostar muito. Vocês querem se divertir um pouco? Não foi para isso que nós viemos aqui? Claro. Então esperem. Amigo, eu quero falar consigo. Aproxime-se. Comigo? Consigo. Vem cá. Entre-se aqui nessa cadeira. Pois não. Isso. Você está vendo esta garrafa? Será de você com uma condição. Qual? Nos contar a sua história. A minha história? Né? Nós queremos saber por que é que você bebe. A senhora quer saber por que eu bebo? Abandonou.
apedrejado pelas ruas, vivo a sofrer. Não tenho lar e nem parentes, tudo terminou. Só nas tabernas é que encontro meu abrigo. Cada colega de infortúnio é um grande amigo. Que embora tenham como eu seus sofrimentos, me aconselham e aliviam os meus tormentos. Já fui feliz e recebido com nobreza até. Nada vi ouro e tinha alcova de sítio. E a cada passo um grande amigo que depunha fé. E nos parentes confiava-se. E hoje ao ver-me na miséria tudo vejo então. O falso lar que amava e que a chorar deixei. Cada parente, cada amigo era um ladrão. Me abandonaram e roubaram o que amei. Falsos amigos, eu os peço e imploro a chorar. Quando eu morrer, a minha campa nenhuma inscrição. Deixai que os vermes, pouco a pouco, venham terminar. Este ébrio triste, este triste coração. Quero somente que na campa em que eu repousar, os ébrios loucos como eu venham depositar os seus segredos ao meu derradeiro abrigo e suas lágrimas de dor ao peito amigo. O que é isso, rapaz? É daquela mesma dor de sempre, doutor. Qual é mesmo o nome técnico que os senhores médicos dão a este sintoma? É um espasmo das coronárias. E daí? Daí a se formar um infarto de miocárdio é um fato. Como se chama o senhor? Não tenho nome, doutor. E se tive algum dia, já esqueci. Vamos embora que eu não estou me sentindo bem. Vamos, sim. Chama Gilberto Silva. E não sabes, ó criatura, que não se deve perturbar o sono dos mortos? Então é ele mesmo? Não é. Foi. O que é que a senhora quer? Quero trabalhar em troca de um prato de comida. Trabalhar? Sim.
faço servir a mesa, lavar a louça, lavar até o chão, se for preciso. Lavar o chão? Você está maluca. O chão é a única coisa limpa que eu sei de cangar. Lavera. Desculpe. A senhora aqui? Sim. Aqui. E pedindo emprego para não morrer de fome. E o José? Foi para a América do Norte. Sozinho? Não. Com os 500 mil cruzeiros. Miserável. E não lhe deixou coisa alguma? Deixou uma carta na qual me contava toda a história vivida por ele para fazer de mim infeliz que vive torturada pelo remorso, pela miséria. Como é estranho o destino. Reúne debaixo do mesmo teto as três vítimas do mesmo homem. Eu sei que a minha culpa para consigo não tem perdão, mas seria em parte atenuada se eu lhe dissesse que seu marido ainda vive. Não, não, não é possível. É verdade, sim. Ele está aqui, mas é uma sombra do que foi. Gilberto vive, mas então talvez ainda ele me perdoe. Eu quero vê-lo. Ele está ali. Todo o mal que a senhora me fez foi esquecido. Mas que pressa é essa? A saída é pela entrada, hein? Pelo amor de Deus, eu quero falar com meu marido. Me deixe entrar, ele está lá dentro. Me deixe entrar, pelo amor de Deus. Mas devagar com a dor, mocinha. Ai. Vem. Ah, sim, senhor. Então, na caixa. Ô, Manel. Yes. Me dá mais uma e eu pago amanhã. Quem é que disse? Tu estás maluco, filho. Tu estás muito pendurado já. Não tem importância. Pendura de novo. Não queres mais nada, não? Comigo não, filhinho. Coitadinho, o que é que ela tem? Ela anda à procura do marido. É verdade, vê se tu achas. Tá louco, eu ando à procura de quem me acha, quanto mais andar à procura do outro. Vem, vamos lá ver o que é que acha. Minha senhora, em que lhe posso ser útil? Ajude-me, por favor. Eu quero ver meu marido. Ele chama-se Gilberto Silva. Oh, senhora, o que, que a senhora quer com o meu grande amigo? Oh, diabo, esqueci-me. Ele está morto, sabe? É mentira. Eu sei que ele vive. A senhora sabe? Sei, sim. Bem, então não adianta mais esconder. Com licença, conta. O que quer a senhora com o meu grande amigo, doutor Gilberto Silva? Pedir-lhe perdão. Perdão. E a senhora crê que ele lhe possa perdoar agora? Creio. Ele é bom. Seu coração é nobre. Se a senhora sabia que o seu marido era bom, era nobre, por que o abandonou? Por que o arrastou ao vício e à desgraça? Hã? A dúvida. A dúvida. Se todas as esposas do mundo, por uma simples dúvida, dessem o mesmo passo que a senhora deu, o mundo ficaria despovoado. Não, minha senhora. Quando uma mulher é levada ao altar pelo braço de um homem
e casa-se perante Deus, não tem mais o direito de duvidar deste homem, a não ser que tenha uma prova autenticada pelos seus olhos e ouvidos. Andou mal, minha senhora, muito mal. Sei que fui culpada, mas queria tanto remediar a minha culpa, se ainda fosse tempo. Eu acho um pouquinho tarde. Em todo caso, eu vou ver o que eu posso fazer pela senhora. Tenha a bondade de esperar aqui mesmo até que eu venha buscá-la. Não saia daqui, ouviu? Bem, vamos lá ver se é uma coisa que a gente vai. Não saia, hein? Agora vou entrar numa missão difícil para cachorro. Ô, Manuel! Ei, já lá vai, já lá vai. Sim, senhor. Olha aqui o que é que eu arranjei, olha aí. Escondi isso, olha o Manuel de Jesus ali. Ô, diabo! Ô, Gilberto, há muito tempo que eu estou para te fazer uma pergunta. O que é que tu achas da mulher? O que pensas sobre ela? Penso que as mulheres são dignas de todo respeito, compaixão e carinho. Estou contigo. A mulher é sofredora desde o berço até o túmulo. No entanto, ela se julga feliz, mesmo na dor. Quando não vejamos, quando uma mulher tem o dom sublime da maternidade, sofre horrivelmente. Ao ver o rostinho do bebê, todos os sofrimentos desaparecem como por encanto e ela é feliz pela vaidade da procriação. Eu que o diga. Ó, seu Manuel de Jesus, o senhor já procriou? Eu? Eu não. A minha mulher. Ora, essa. Eu não gosto dessas brincadeiras comigo, viu? Tenho que saber de uma coisa dessa. Ora, já viram isso? Menino, que susto, hein? Pensei que tinha chegado a nossa vez, hein? O que é que eu estava mesmo conversando? Ah, agora me lembro. Então tu achas que uma mulher deve ser perdoada por ter praticado inconscientemente uma má ação? Bom, se foi inconscientemente, acho que deve ser perdoada. Bem, neste caso, se a tua mulher... Hã? Por acaso... Se por acaso ela aqui aparecesse para implorar o teu perdão, tu a perdoá-las? Bom, se ela implorasse o meu perdão, era porque já não poderia mais viver sem ele. Nesse caso... Tu perdoavas? Perdoava. Palavra de honra. E de amigo também. Estou contigo. Onde é que vais, hein? Espera aí que eu vou ali e volto já. Senta aí. Senta aí. Lá está ele. Perdoa, Gilberto. Perdoa.
marieiro. Estás perdoado. Há muito que te havia dado meu perdão. Derramar uma lágrima de dor a este peito amigo. Yeah.